gotta end. Listen to that ocean breeze, feel it sand under our feet, but somewhere's gotta end. Don't let go.
pessoal, agora sim, Arthur já tomou banho, já mamou, coloquei vocês aí dentro do guarda-roupa. Ele tá aqui, Meg Simpson, com a chupetinha. Mas tá de bucho cheio, né, filho? Mamou de novo, né? Bom, gente, primeiramente, de novo, bom dia, né? Hoje é 23 de outubro, dia do aniversário da Karina. Já levantei bem cedinho, acordei ela com café da manhã, porque se não acordar ela com café da manhã, não é a Karina, né? E aí hoje eu vou resolver gravar um vlog pra vocês, o nosso dia comum. Clayton foi trabalhar, Caio já me ajudou bastante hoje, agora ele tá ali jogando videogame. Hoje nós vamos receber uns amigos pra fazer uma pizza. Karina ganhou um bolo, e aí sim, né, gente, hoje vai ser o nosso dia sim. Vou compartilhar com vocês. Mari já veio arrumar meu cabelo, cortei meu cabelo, gente, ó, curtinho de novo. Porque como cresce esse cabelo, graças a Deus, gente. Vocês perguntam que tinta que eu passo no meu cabelo, gente, não passo nenhuma não. Ó, isso aqui é a cor natural dele, meu cabelo é preto, preto, preto. E aí ela vem, então, enquanto o Arthur dormia, eu arrumei meu cabelo, levantei bem cedo. Agora deve ser no máximo 11h28, então já fiz bastante coisa. Agora eu tô aqui dando um colinho pra ele, ver se ele dorme, porque ele anda bem, bem solícito ultimamente, mas é por conta do crescimento, né, gente? É fase, vai passar, então assim, como passa muito rápido, esse colinho aqui a gente vai aproveitar. E é isso, se vocês gostam de vlog assim simples, do nosso dia a dia, mostrando, sei lá, a real, fica aqui com a gente, já se inscreve no canal, acompanha no Instagram, deixa o like do amor e seja muito, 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 muito bem-vindo quem tá chegando agora. E assim que essa criaturinha dormir, eu volto a falar com vocês, tá bom? Fica aqui com a gente. Bom, enquanto ele tá ali decidindo se ele vai dormir ou não, sempre coloco ali um celularzinho com o som do útero pra acalmar ele. Isso ajuda muito, gente, muito, muito. Nesses dias que ele tá agitado, tem ajudado bastante. Aí eu coloco um paninho aqui pra ele abraçar, ó. Ele só fica assim, ó. Ele sabe o que eu tô falando dele, ó, os olhinhos dele, ó. Ah, muita paninha de milho. Vê os olhinhos. Aí já dei uma ajeitada aqui, porque tava parecendo na favela, né? Mas é das... dos cobertorzinhos que a gente usa à noite, porque ali bate bastante vento, sabe? Então, o cobertorzinho, essa mantinha que a gente usou pra sair ontem, aí já vou guardar. E esse trocadorzinho aqui que a Cris fez, que eu tirei da bolsa, falar nisso, eu tô devendo pra vocês ainda o vídeo do cantinho dele, né? Mas eu vou fazer, gente. Fiquem calmas. Deixa eu compartilhar com vocês o presente que ele ganhou ontem. Gente, olha isso. Um casal de amigos nosso veio visitar ele. Olha essa camisa, gente, de homenzinho. Olha. Aí ele ganhou essa calça jeans também. Aí ontem eu já peguei assim, falei, olha, já dá um conjuntinho, né? A calça jeans com a camisa, olha. Olha que lindo, gente. Ai, não vejo a hora de colocar essa roupa nele. Amanhã a gente tem um casamento. Se o tempo estiver agradável que nem tá hoje, aí eu coloco esse look e aí eu compartilho lá no Instagram. Por isso é importante vocês seguirem a gente, pra vocês não perderem nada, porque lá que eu publico essas coisas. Mas olha que coisa linda. Agora eu vou esperar, ó. Tá quase dormindo, eu vou até apagar a luz. Deixar só a luz natural. Porque pra ele descansar um pouquinho, que ele tomou o banho, né? E aí vamos ver se ele dorme um pouquinho, né, filho? Daqui a pouco eu volto a falar mais com vocês. Começou a chover. Amanheceu um solzinho tão gostoso. As crianças estão brincando na chuva. E agora começou a chover. Olha o vento. Ai, que delícia. E alguém aqui, ó. Dorme. Dormiu que só. Abraçado no paninho, claro. Tira o paninho pra ver se você acha que ele vai ficar ali. E eu vou mostrar uma coisa pra vocês que eu tava mexendo lá no fundo, lá na loja. E eu achei um álbum do Caio antigo. Vocês falam que ele é a cara da Karina. Olha como ele é a cara do Caio. Ó, gente. Esse álbum era do Caio. É do Caio, né? De quando ele era pequeno. Ó, nasceu 48 centímetros. 3,630 kg. Fazia esse álbum assim, né? Quando era antigamente. Hoje em dia, rede social, né? Nuvem. Ó, gente. Olha a cara. Se não é o Arthur todinho. Até quando chora ele faz essa cara, ó. Ó. Tá vendo? Aqui, ó. Tá igualzinho, gente. Fiquei impressionada. Minha mãe ficou chocada. Porque todo mundo fala que ele é a cara da Karina, né?
Mas não, gente, olha isso. Essa cara aqui, ó, com meu sogro. Olha. Demais, demais. Ó. O queixinho, ó. Tá vendo? Vocês não vão dizer mais que ele é a cara da Karina. Vocês vão dizer que ele é a cara do Caio. Olha essa foto. Olha, gente, coisa linda. Igualzinho. A boquinha, ó. Ai, meu Deus, olha essa aqui. O olhar, ó. É, gente. Arthur é a cópia fiel do Caio. Esse aqui foi do aniversário dele de um aninho, ó. Aqui a gente tava na praia. Olha. Natal, a gente viajando. Tomando banho. Aqui é quando ele desfilava. Ok, e o Cleiton jovens. Eu tava grávida do Caio aqui, gente. Olha. Que era um amiguinho dele do condomínio. Na escolinha. Ó, olha essa foto quando ele parece o Arthur, gente. Isso aqui é minha mãe e meu pai quando fui visitar ele um dia lá onde eu morava. Aquele pescando. Olha que coisa linda, ó. O cabelinho igualzinho do Arthur, ó. Olha. De palhacinho. É pescando com meu pai, ó. Ah, esse aqui é um cachorro que a gente tinha, gente. Esse aqui foi um dos desfiles que ele participou, com o Vitinho. Ó, e o Cleiton jovens, que ele já tava maiorzinho, já devia ter um aninho. Ó, na praia. Olha essa foto, se ele não tá a cara do Arthur, gente. Quer dizer, o Arthur tá a cara dele, né? Aquele já maiorzinho, pescando, pescador, né, gente? Vocês vão me desculpar, mas ele é a cara do Caio, né, filho? Tá ali no cantinho dele. Agora nós vamos almoçar. A gente pediu o Marmitex, porque sábado a gente costuma não fazer comida, né? Porque ninguém merece. A gente adora esse meu cabelo curtinho. É impressionante como a Mari me conhece, cara. Ela corta de um jeito. Eu prendi aqui a franjinha porque tava caindo nos olhos. Cabelo muito liso, né? E aí eu vou prender porque tá suando aqui, ó. Não, não faz escova pra ficar em casa, né? Mas na verdade eu vou usar à noite, né? E amanhã no casamento. E aí eu comecei a decorar a casa pro Natal, gente. Nós não vamos montar árvore de Natal esse ano. Porque a minha árvore, ela é enorme e gorda e nevada, né? Eu vou usar a mesma árvore, porque eu paguei muito caro nela, eu tenho que usar ela pelo menos uns 20 anos. Mas eu não vou montar ela esse ano, gente, porque ela dá muito trabalho, ela tem muitos galhos, gente, muitos galhos. Tipo, eu tô pra dizer que ela tem muitos galhos, tipo, 1.000 galhos. E muito pozinho, porque ela é nevada e vai caindo aquela poeirinha, sabe? Dá um trabalho que toda hora tem que ficar passando aspirador, porque senão se espalha pela casa inteira, pelos móveis. Então, esse ano, como, né, a gente tem o Arthur, ele demanda um pouco mais de atenção, então os cuidados com a casa estão sendo mais assim, na hora que dá. Então, a gente optou por não montar a árvore. Então, comecei a fazer uma decoraçãozinha, vou mostrar pra vocês. Mas eu acho que é isso que vai ficar, porque, né, o importante é que o Natal a gente tenha paz no coração. E eu amo o Natal, gente, amo essa época do Natal. E eu amo decorar a casa, amo, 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 mas esse ano a prioridade está sendo os cuidados com o Arthur. E aí a gente colocou assim, ó. A gente não, né? Eu. Quando o Cleiton chegou ontem, já estava decorado. Tcharam! Esta é a minha decoração de Natal esse ano, gente. E eu acho que é isso que vai ficar. Aí ali eu coloquei as minhas reninhas, que eu amo de paixão, já tenho essas renas há um tempão. Eu comprei elas numa lojinha de R$ 1, gente. Estão ali. Aí aqui eu não sei se eu vou colocar alguma coisinha. Vamos ver. Mas essa ficou minha decoração de Natal. E é o que tem para hoje, né? Feliz e contente. Agora eu vou almoçar. Aproveitar que o Arthur tá dormindo. Porque eles parece que sentem o cheiro, né? Que a gente senta para comer, eles acordam. Então eu vou comer e volto a falar com vocês. Olha quem acordou da soneca. Gente, ele adora esse tecido. Ele fica vidrado, ó. Ó. Dá uma olhada. Ele fica vendo, acho mó barato, cara. Ele fica preso, sabe assim? Enfeitiçado, né, filho? Olha, eu acordei, gente. Já mamei um montão. Olha, gente, de beijar ele, ó. Eu falo pra não beijarem ele. Eu falo pra eu não beijar ele.
Mas a mamãe não resiste, né, filho? Esse aqui foi o Cleiton. Ficou beijando ele, né, filho? É, ó como ele já tá se mexendo, gente, ó. Ó. Ai, sono. Ele tá um perigo, eu não tô deixando ele aqui em cima sozinho nem por reza braba. Né, filho? Ei. Vamos trocar essa fralda? Ei, filho. Vamos trocar? Vamos? Vamos trocar essa fralda. Ei. Ai, você vai pegar a câmera? Deixa eu trocar ele aqui, gente. Depois a gente conversa. O Arthur já ganhou o presente. Quanto que tá? Essa aqui você não sabe. Minha boneca. Onde? Essa cadeira pra quê? Vamos tirar essa cadeira. Tá caindo o mundo, gente. Olha. Que chuvão. Que delícia. Olha. Meu Deus, que delícia. Ó, dá pra ver pelo cano aqui, ó. Tá forte. Tá bem que eu corri pra tirar a roupa do varal. Esse é o mal da chuva, né? A roupa no varal. E com a chuva, assim, eu aprendi tanto, gente, porque quando chovia antigamente eu ficava arrasada, né? Por conta das goteiras. E eu imagino a dor, né? De quem não conseguiu, porque Deus preparou e a gente conseguiu arrumar. E quem não consegue, né? Mas é não perder a fé, né, gente? E se eu conseguir, você também consegue. Não é mesmo? Vou tomar um cafezinho agora. Olha quem apareceu, a aniversariante. Não tinha aparecido ainda, porque tava caçando assunto na casa dessa pessoa aqui. Essa pessoa aqui que me ama. Aí ela fica lá na minha mãe. Minha mãe não trabalha hoje com lá. Olha quem tá de sutiã. Desculpem. Mostra o seu presente. Gente, esse aqui foi meu tio Kleber que me deu. Ela é linda, gente, ó. Ela fala. Eu nem tenho meu cabelo e deixa ele crescer. E ele cresce. Meu cabelo está ficando muito comprido. Aí depois ele vai sugando sozinho. É, o cabelo dela cresce. Aí a avó dela veio aqui com o vô. Aí trouxe essa bonequinha pra ela, gente, né? Gente, tá vendo? Sugou. E aí trouxe esse aqui pro Arthur. E trouxe um cartãozinho de... um negócio do videogame do Caio. De uma fidelidade lá que ele usa. Aí eu vou aproveitar que o Arthur dormiu novamente. E eu vou fazer o que, Karina? Não sei. Dormir. É. Vocês perguntam se eu tô segurando o tchan de não dormir, gente. Eu durmo sim, viu? Ai, deixa eu vir pra luz. Porque na luz eu fico menos um cara de sono. E eu vou aproveitar. Que horas são, filho? São 3 e 4. 3 e 4. Então eu vou ver se eu dou um cochilo antes do Cleiton chegar do trabalho. Porque hoje teremos pizza à noite e bolinho. Mas é só à noite. Então até chegar de noite, eu acho que eu vou dar um cochilo agora de uma meia hora pelo menos. Pra repor as energias e depois eu volto a falar com vocês. Stars come to shine when it's dark. From so far away, show us where we are. What makes the sun go to sleep every night? And what's it dreaming of? I wonder. The sky sometimes hides behind the clouds. Maybe it's just like me, a little bit scared of heights. Why does the rain always keep on pouring down when it's gray outside? It really makes me wonder. Obrigado, Senhor, pela vida da Karina, Senhor. Que o Senhor dê saúde, que o Senhor dê anos e anos de vida para ela, Senhor.
que ela tenha, Senhor, uma infância abençoada. Que ela tenha, Senhor Jesus Cristo, todos os dias da sua vida protegida e guardada. Nós profetizamos na vida dela saúde, profetizamos na vida dela prosperidade. Que ela possa te amar, Senhor, acima de todas as coisas, Senhor. Que o Senhor seja o único Deus da vida dela. Que o Senhor seja o único protetor da vida dela, Senhor. Que o Senhor possa abençoar ela, Senhor, como filha, Pai. Que o Senhor possa abençoar ela, Pai, em nome de Jesus. Abençoe os seus pais, abençoe a sua família, os seus avós, os seus tios, ó Pai. Que eles possam continuar todos aqui, Senhor, com essa família unida no Senhor. Nós desejamos, Senhor, e profetizamos a vida da Karina, Senhor, saúde, paz, alegria, todos os dias. Que aonde os olhos dos seus pais, da sua família, não alcançarem, que os seus olhos continuem, para que ela continue sendo protegida, guardada, Senhor, e livrada de todo mal. Nós te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Parabéns a você! Could it be to make the ground shine like gold until winter comes? Until winter comes? Until winter comes? Bom, pessoal, 5:30, fim de noite de pizza, fim de festa. Não foi festa não, gente, foi só umas pizzazinhas, um bolinho para celebrar a vida da nossa princesa. Ela merece todo o nosso amor, todo o nosso carinho. E é isso. Já falei que é 5:30. Tá todo mundo se ajeitando pra ir dormir. O Arthurzinho já dorme. Na verdade, ele ficou dormindo o tempo todo. Aí agora ele acordou, mamou. Aí eu vou trocar de roupa, aproveitar pra dormir. Porque amanhã tem mais. Amanhã tem casamento. Primeiro casamento do Arthur. Primeiro casamento que o Arthur vai. E é isso. Espero que vocês tenham gostado do nosso vlog. Nosso vlog família. Mistureba. Fica aqui com a gente, acompanha no Instagram, deixa o like do amor. Se inscreve no canal, gente, pra você não perder mais nenhum vídeo, tá bom? Inscreve mesmo. Tá bom. Falando pra vocês se inscreverem, tá bom? Fiquem com Deus, meus amores, e até a próxima. Tchau, tchau. It really makes me wonder. Yeah, it makes me wonder.